pessoal, hoje eu vou gravar o bike check da Satz Spitze. Vou começar aqui por cima. Guidão é um Kona, é próprio de dirt jump mesmo. Eu paguei barato esse guidão, peguei num cara aqui da minha cidade mesmo. Manopla aí, esses brand, é que vem numa Calói Atacama, velho. Aí meu amigo me deu. Mesinha é uma Absolute. Não sei se vai focar, mas é uma Absolute. Caixa de direção Neco, normal, a maioria das bikes vem com ela. Manete de freio é um Epic. Não tá querendo focar, mas é um Epic. Quadro é um Satz Spitze. Gosto muito desse quadro. Acho o quadro muito bom. Ele é ganchado horizontal, então não precisa usar esticador, nada. Olha aqui. Eu uso uma suspensão RST Dirt hidráulica. Ela tem regulagem de preload e regulagem de retorno, que é a velocidade que ela volta. Isso daqui. O aro é um freeride e o cubo da frente é um LTX. Raio normal, preto. Nipple também é preto. Pneu da frente tá bem gasto já, mas é um... Deixa eu ver se eu consigo focar aqui. É um Lotus. Se eu não me engano, a medida dele... Deixa eu ver se eu acho aqui, mas acho que eu não vou achar. É 2.30. E também já tá na hora de trocar, tá? Gasto de tudo. Agora daqui eu vou pra essa parte. Pedal, eu uso um Demolition. Pedal tava tendo muito trabalho com pedal. Entortei uns 3, quebrei um monte de pedal também. Aí eu peguei esse Demolition, não deu mais problema nenhum. Ele é eixo de cromo, é muito forte esse pedal. Gosto muito dele. Pé de vela é um Deore integrado. Eu peguei ele e cromei. Tirei toda a tinta com lixo, essas coisas. Até depois eu cromei ele pra ficar desse jeito, tipo, escovado. Coroa. Deixa eu passar pra esse lado da bike pra mostrar. Coroa é uma LTX nada wide. Nada wide é porque um dente dela é maior, outro menor, assim, faz que a corrente não caia. TSW X-Time. A do de trás é um freeride também. Cubo é, não sei a marca, eles é sem marca. Catraca, com essa catraca de 9 conto. Até que tava aguentando ainda, todo mundo falou que não ia aguentar. As trás é eixo de porca, na frente é eixo de blocagem. Mas vou trocar também hoje na frente, não tô gostando. O pneu de trás também é um Lotus. Também tá bem gasto. Deixa eu passar pro outro lado agora pra filmar o freio. Freio é um Paco. Vou te falar, não compre esse freio. É um freio muito ruim. Eu já consegui espanar de frenagem ele até que é bom, mas esse parafuso aqui eu já consegui espanar 2 pinças desse freio Paco por causa desse parafuso aqui. Um pouquinho a mais que você aperta, ele já espana. Disco é Paco também, eu pintei o meio aqui de preto. Eu acho que é isso da bike. Raio também, tudo preto, nipple preto. Esqueci de falar aqui do banco. Banco, eu gosto muito desse banco. É um banco confortável, eu paguei muito barato, paguei R$20 na banco da Decathlon. Canote, é aqueles canote normalzinho de... Porque vem daquelas bikes de mercado, essas coisas.
É o modelo que eu mais gosto desse modelo, que é assim, que aperta as coisas, porque não fica soltando. Braçadeiro, não sei que marca que é, não tem nada escrito, mas normal. E central Shift Tech. Shift Tech central. Eu acho que é isso. Não falta mais nada. E essa é a bike. Bike muito boa. Eu uso pra andar no street, mas em breve vai ter modificações nessa frente aqui. Em breve eu vou pegar coisa nova. E é isso. Valeu, pessoal. Dá like no vídeo pra ajudar nós. Falou.